Aí galera, vermelha. A primeira tá rafada aí, ó. Aí. Aí galera, que lindo, né? Mas tá pequeno, vou soltar ele, ó. Ó, que lindo. Aí galera. Foi. Tem um bar aqui também, ó. Aí galera, roubava. Aí, roubalão, ó. Aí galera. Aí, que lindo. Aí galera, o balão bonito, ó. Prendeu, galera, aqui tem pedra.
Soltou, cara. Pegou, galera. Pegou, galera. Aí, galera, tá aí, ó. Aí, galera, grandona. Vou botar aqui dentro do saco. Aí, galera.
Carga ela linguada. Ela tá pequena. Soltar ele. Aí, que lindo, né? Ah, galera, outra linguada aí, ó. Ai, galera. Minha carapeba pequena. Ai, galera, baratinho.
Aí galera, roubadinho, ó. Aí galera, outro roubalo. Aí, ó. Aí galera, que lindo. Esse aqui eu vou soltar da pequena, galera. Aí, ó. Opa! Bateu alguma coisa aí, galera. Nossa, aí galera. Nossa aí galera. Dois roubalões vermelhos aqui. Nossa. Aí galera. Nossa. Não vou nem pescar mais, galera. Aí galera, final da pescaria foi isso aí, ó. 3 robalos. Aí ó, mais um robalo aqui, ó. Robalo grande aqui, ó. E uma tainha. Aí galera, fechou o vídeo. Aí galera, esse foi o final do vídeo, ó. Vídeo top, hein? É isso aí então, se gostaram do vídeo, ó, já deixa o like e se inscreve. Aí galera, fui, valeu galera.